Olha só o estrago da chuva que deu aqui em Santa Cruz. Aqui na nossa pousada, aqui no almoxarifado. Isso aqui era um sistema de TV, certo? Para todos os quartos, né? O raio caiu na outra rua e a descarga saiu aqui, entendeu? Derreteu tudo aqui. Graças a Deus que não tinha ninguém aqui dentro. Graças a nosso Deus. Olha só o estrago aqui que fez. E nós apagamos o fogo a tempo, né? O pessoal aqui do posto, os funcionários aqui da gente. Né, Marquinhos? Graças a Deus, graças a Deus. Vamos aqui, senão... É.